beleza? Bem-vindos aí a mais um vídeo do canal do Guia Nativo em Búzios. Para quem não me conhece, eu me chamo Alive Ferreira, sou nascido e criado aqui em Búzios, né? Geralmente eu falo que sou minhoca da terra. Eu sou guia de turismo credenciado e youtuber também aí, postando vídeos para vocês praticamente todos os dias. E hoje o vídeo vai ser um desafio para mim. Eu fiz esse vídeo já umas duas vezes, essa é a terceira edição. Percorrer todas as praias de Búzios em um único dia. Será que eu vou conseguir, pessoal? Búzios catalogado tem para mais de 26 praias, né, no mapa. Mas tem aquelas praias, né, aquele secret point que poucas pessoas conhecem e que não estão no mapa também. Então só os nativos conhecem. Então hoje eu decidi, já acordei decidido a trazer esse conteúdo para vocês, que tenho certeza que vocês vão assistir até o final. E vai ter praias, né, para quem já viu, para Búzios. Pô, Guia Nativo, eu vou para Búzios há mais de 20 anos e tem praia que você mostrou que eu nunca vi. Então fica até o final que eu tenho certeza que esse vídeo vai surpreender todos vocês. Vamos lá. Bom, e quem também não sabe, outra curiosidade, Búzios é uma península, tem a parte norte e a parte sul. Eu vou começar pela parte sul e a primeira praia que eu vou estar mostrando para vocês é a Praia das Amendoeiras, como vocês estão vendo aí as imagens com drone. A Praia das Amendoeiras, ela tem um acesso apenas por trilha, é impossível fazer de outra maneira porque ela fica muito afastada. E da Praia das Amendoeiras, para vocês terem acesso, é um nível de dificuldade moderado para difícil. Depende muito aí do seu vigor físico, de como que você está aí fisicamente. É uma praia paradisíaca, super deserta aí, poucas pessoas conhecem. Ela fica dentro da Apapau Brasil e também do Parque Estadual Costa do Sol. É uma área que tem muitos animais silvestres, né? Como cobra, mico-leão-dourado, bicho-preguiça, tamanduá-bandeira, enfim. Muitos animais silvestres vocês conseguem aí, se tiver um pouco de sorte, contemplar aí através aí dessa trilha até a Praia das Amendoeiras. E um pouquinho para a esquerda nós temos aí a Lagoa Azul. É uma praia, é um local que também ela fica apenas por trilha, fica depois aí da Praia das Amendoeiras. E dando a seguida, a primeira praia aí catalogada aí oficialmente é a Praia das Caravelas. Essa sim vocês conseguem ter acesso de carro facilmente através aí de uma estrada de chão sentido Cabo Frio vindo para Búzios, né? Da principal, da Avenida José Bento Ribeiro Dantas até a Praia das Caravelas, de carro vocês vão gastar em média 10 minutos aproximadamente. E a Praia das Caravelas aí, ela tem dois hotéis aí que vocês podem ficar hospedados e também, se quiserem fazer alguma consumação, tem quiosques também nesta praia. Uma praia bem bacana e tem que tomar cuidado porque quando o mar tá muito forte, a ressaca é violenta, galera. Agora, dando sequência aí, depois da Praia das Caravelas, nós temos também a Praia de José Gonçalves, que pertence ao bairro de José Gonçalves. A Praia de José Gonçalves vocês podem ter acesso através de carro ou até trilha. A trilha eu recomendo vocês pesquisarem bem, porque tem algumas bifurcações e vocês podem acabar ficando perdidos. Então, eu aconselho vocês aí irem de carro. A Praia da de José Gonçalves, ela não tem quiosque, né? Não tem venda de nada. Então eu recomendo vocês levarem um lanche, né, um cooler, para poder estar passando o dia. Ela é cercada completamente por vegetação, assim como a Praia das Amendoeiras, né? Ela é completamente aí deserta. Uma praia boa para vocês recuperarem, se conectarem, fazer aquela imersão na natureza. E depois da Praia de José Gonçalves, nós temos aqui, ó, a Praia de Tucuns, aonde que eu estou gravando para vocês aqui, ó. É uma praia, como vocês podem ver, ela é quase sempre, ó, com bandeira vermelha. Lembrando que Búzios, nas praias do parte sul, elas têm a bandeira vermelha porque é risco de correnteza. Então a Praia das Caravelas, José Gonçalves, Tucuns e outras praias que eu vou estar mostrando para vocês aí da parte sul, ela tem aí bandeira vermelha por conta das correntezas, né? Muita onda. E hoje é um dia bem atípico. Hoje o mar tá bem calminho. Vocês podem ver que a água tá cristalina, tem uma criançada brincando lá. A Praia de Tucuns é uma das maiores praias de Búzios, na minha opinião, uma das praias mais lindas da cidade. E ali em cima tem a Serra das Emerências, né? Onde que as pessoas vão também para ver o nascer do sol, o pôr do sol também. É uma parte de Mata Atlântica, também tem animais silvestres ali para vocês contemplarem. É o morro mais alto de Búzios, muito bonito e vale super a pena vocês fazerem esta trilha. Então essa daqui seria, se não me engano, é a quarta, quinta praia, eu até me perdi. Então vocês vão perceber que até o final do vídeo eu vou me perder na numeração das praias, tá bom? Porque são tantas praias que eu acabo me perdendo. Vamos lá, agora a próxima praia que fica depois aqui da Praia de Tucuns, percorrendo aqui a península da parte sul, é a praia que vocês vão ver agora. Vamos lá. Bom, agora se
a minha conta estiver certa, essa daqui é a sexta praia. E eu arrisco dizer que é uma das praias principais de Búzios. É muito badalada, famosíssima aí, principalmente para quem curte passar a virada do ano, Réveillon, né? É a praia de Jeribá, galera. É uma das maiores praias de Búzios também. Ela dá sequência ali, depois da praia de Tucuns aqui, na parte sul de Búzios. Vamos lá. Estou aqui no meio do Jeribá. Então o ponto de referência é o Fishbone, bem no meio mesmo. Fishbone é um beach club. E agora eu tô gravando esse vídeo, vai lembrar que eu tô gravando no mês de julho, né? O dia 21, né? Nas férias aí da criançada. Então a cidade, ela está bem movimentada, né? Por conta disso. Bem cheia. Bom, a Praia de Jeribá, ela tem as características, né? Que eu vou falar pra vocês, que são ondas fortes, né? Na maior parte aí da extensão da praia. Geralmente as ondas mais fortes ficam aqui no meio, onde que eu sei agora, e do lado direito. Do lado esquerdo, lá pra cima, as ondas são mais fraquinhas. Aqui no meio a galera também fica jogando futebol, pra quem curte aí, ó, jogar um futebol, né, se divertir. E também tem aí serviço de praia, pessoal. Aluguel de cadeira, guarda-sol. Eu não sei como funciona aí o método de trabalho dessas pessoas aqui de Búzios, né? Cada praia aí, cada barraca tem um sistema diferente de trabalho. Uns cobram a consumação mínima, outros cobram aí apenas o aluguel de cadeira, né? De guarda-sol. Então vocês vão ter que entrar em contato com eles. Então a praia de Jeribá, ó, sexta praia. Lembrando que nós estávamos lá em cima, na praia de Tucuns. Eu vim pra cá agora. E a praia de Jeribá também, ela tem bandeira vermelha, galera, ó. Bandeira vermelha aí também, como eu falei, na maior parte das praias aí da parte sul, bandeira vermelha, muita correnteza. Olha como que a praia tá cheia, galera. Tá vendo? Não é à toa que é uma das principais praias de Búzios, ó. Jeribá, super lotada aí, de ponta a ponta. Aqui no, tô no meio. Até o canto esquerdo lá, que geralmente é mais vazio, dá pra ver que tá bem cheio. Agora vamos lá. Para a sétima praia, depois aqui da praia de Jeribá. Vocês vão ver qual que é. Vamos lá. Vamos lá, galera. Depois de Jeribá agora, ó. Ferradurinha. Ferradurinha é uma das minhas praias preferidas aqui em Búzios, e vocês vão saber o porquê. É, vocês vão ter que ficar ligados, pessoal, em algumas coisas, né? E uma delas é estacionar. Para estacionar aqui na Ferradurinha é quase impossível. Eu demorei umas meia hora para poder achar uma vaga. Tem estacionamento privativo aqui, agora nesse mês estão cobrando aí R$30, né? O aluguel que fica a diária, né? Fica o dia todo. Ou vocês podem pagar o rotativo, que tá R$4,80 a hora na rua, mas aí é mais complicado. Não, a dica importante, se vocês vierem de carro, é, evitem entrar nessa rua aqui se vocês não forem parar no rotativo. No rotativo não, no privativo ali na frente. São três estacionamentos privativos, né? Por que, Genativo? Não pode entrar com o carro aí. Porque, galera, a rua aqui é muito estreita. Então, se vocês forem entrar aqui e forem voltar, né, tiver outro carro também indo, fica horrível para poder andar, né, transitar. E acaba tendo aí uma certa dor de cabeça. Então, se vocês forem entrar aqui na Ferradurinha, tenta parar em um desses três estacionamentos aqui privativo aí, para poder facilitar. Tem uma galera indo para a praia, né? O dia tá bonito. Lembrando que eu tô gravando esse vídeo aqui no inverno, galera. Olha só. Olha como que é o inverno buziano, né? O inverno aqui em Búzios é lindo demais, é quase não chove. Muito bonito mesmo. A água, a temperatura bem agradável, cristalina também. Para quem gosta de fazer snorkel, a Praia da Ferradurinha é uma das principais praias aqui da nossa cidade. É perfeita demais. Muitas tartarugas e vida marinha também. Vamos lá, aqui é uma rua sem saída, ó. A gente está indo, tem a galera voltando. E vamos lá, galera. E agora são quase meio-dia, né? Horário de pico aí. Horário que tá mais movimentado. Tem alguns restaurantes também que vocês podem almoçar aí na Ferradurinha. Tem a própria Praia da Ferradurinha também, que vocês podem estar fazendo aí o consumo, né? Tem alguns quiosques. Bem legal. Vamos lá. A Praia da Ferradurinha é um dos acessos mais bonitos, né, na minha opinião, por conta dos grafites nos muros, né? São lindos grafites. Os grafiteiros aí capricharam bastante. Vocês vão ver. Bem ali.
Pra quem já conhece, né, vai estar matando a saudade aí. E quem nunca veio, vai ver que é bem bonito. Aqui começa já os grafites, pessoal. Que bonitinho. Aqui no Brasil. Borboletas. É o grafite, ó. Uma iguana. Vamos lá. O leãozão bonito. Vamos lá. Valeu. Vamos lá. Aí lá é outro preço, né? Pra beber lá. Não, e aqui que dói. Fitch. Ferradurinha Beach. É 15 reais. Aí um corredorzinho bem estreito, né? Aqui do meu lado direito é um condomínio. O condomínio ele tomou parte da maior parte da ferradurinha. Aí só deixou esse acesso aqui de 2 metros de largura pra gente. Vai fazer o quê? Faz parte. Ó, galera, olha só como que é a entrada aqui, ó. Vocês vão ter o visual maravilhoso daqui. Lembrando que o vídeo fica completamente diferente quando vocês veem ao vivo, né? Ao vivo é muito lindo. O vídeo é bonito, mas quando vocês vierem pessoalmente é mais bonito ainda. Por ser uma praia pequena, tá bem cheia. É movimentada. Gravada aqui de cima, que aqui vocês vão ver como que é bonito. A maré tá subindo, ó. Aí, como que tá cheio, galera. Ferradurinha. Aí, ó, movimentada demais. Não tem nem espaço na areia pra ficar praticamente. Já que não tem espaço na areia, a galera vem aqui pra pedra, ó, pra rocha. Bom, essa aqui é uma das praias, né? E lá do outro lado é a Praia dos Amores também, que é outra praia de Búzios, né? Praia linda demais também. Pra vocês terem acesso à Praia dos Amores, lá do outro lado, vocês podem estar fazendo a travessia de stand-up, de caiaque, nadando, né? Ou pelas rochas também aqui, ó. Ou uma trilha lá em cima. Beleza? Então outra praia lá em cima, em Búzios, é a Praia dos Amores, da parte sul. Vocês vão conhecer também a Praia dos Amores, da parte norte, que são duas. Aí, ó. É isso aí, vamos lá, partiu. Próxima praia aqui do lado, vamos lá. Bom, depois da Praia dos Amores ali, da Ferradurinha Amores, né? Chegamos aqui na Praia da Ferradura. Vou estar tirando uma curiosidade pra vocês, galera. Falando uma curiosidade pra vocês. Aqui em Búzios tem a praia no diminutivo, né? A Zeda, Zedinha, João Fernando e João Fernandinho. Geralmente essas praias no diminutivo, elas ficam do lado da outra, literalmente. As únicas que não ficam do lado da outra é a Ferradura e Ferradurinha. Vocês viram que a Ferradurinha fica lá pra trás. E aqui, deste lado, é a Ferradura. Então, a única praia que não faz sentido, né, terem colocado esse nome aí de Ferradura e Ferradurinha, são essas duas, tá bom? A Ferradura sim, porque ela tem o formato de uma ferradura, né? Se pegar uma imagem com o drone, dá pra ver exatamente aí o formato da ferradura. Mas a ferradurinha deveria ser grudadinho, né? Coladinho, assim como vocês vão ver aí nas próximas praias aí que eu estou falando para vocês. Aqui, ó. Ferradura é uma praia, apesar de estar na parte sul, galera, assim como a Jeribá, né, Tucuns, José Gonçalves, Caravelas, e Ferradura, ela é uma praia extremamente calma, né? Muito calminha, não tem onda, não tem correnteza, então é uma praia ideal aí para as crianças, né? Então tem a Ferradura e também tem outra praia do lado, que se chama a Prainha da Ferradura, que ela fica aí no canto direito da Praia da Ferradura. Lá sim deveria ser chamada de Ferradurinha, mas não é. A Ferradurinha fica do outro lado aqui, tá bom? Fica bem distante aí. Então para vocês terem acesso à Ferradurinha através da Ferradura, vocês vão ter que ir de carro. Ou andando, né? Não tem outra maneira. É um pouquinho longe. Beleza? Então a Ferradura e a Prainha da Ferradura, que é outra praia de Búzios também, que é muito boa. É um secret point. Quase ninguém conhece aquela partezinha lá, mas é uma das principais. Olha só como que a Praia da Ferradura tá bem cheia. Também tem o aluguel aqui de caiaque, stand-up, pedalinho, né? Lá no cantinho esquerdo também é muito bom de ficar. Lá tem um banheiro público. Caso vocês queiram uma parte aí mais estruturada, né, com banheiro, é lá no cantinho esquerdo da Praia da Ferradura. Beleza, galera? E é isso aí, vamos continuar aí nossa expedição, hein, percorrendo todas as praias de Búzios em um único dia.
Vocês estão no vídeo até agora, estão gostando aí dessa expedição aí do Guianativo percorrendo todas as praias em um único dia? Deixe seu like, pessoal, se inscreva no canal também. É uma forma de você estar ajudando o Guianativo, porque eu estou fazendo investimento aqui, além de tempo financeiro também. Estou gastando aí gasolina para poder percorrer essa praia e estar mostrando para vocês, né? É um vídeo que com certeza está ajudando, né? Que vocês vão ver, pô, gostei dessa praia, quero conhecer. Vou colocar no roteiro, graças ao Guianativo. Então, conto com a ajuda de vocês também, beleza? Muito obrigado. Vamos lá, que tem muita praia para vocês conhecerem ainda. E antes de irmos para a próxima praia, eu vou mostrar para vocês o canto esquerdo da Praia da Ferradura, né? Eu mostrei ali o canto direito e agora o canto esquerdo para vocês terem uma noção como que é. Bom, aqui é um estacionamento rotativo aqui da prefeitura. Está 4,80 horas. Vocês podem ver que tem bastante vaga aqui ainda para estacionar, né? Por mais que estejamos aí na alta temporada, né? No mês de julho, ainda tem bastante vaga, tá vendo? Tem bastante espaço aí. Mas na altíssima temporada, que é a partir aí do Natal, fica praticamente inviável. Bom, aqui é uma das paradas de passeio de buggy, né? Caso vocês queiram fazer algum passeio aqui em Búzios, seja buggy, mergulho com cilindro, passeio de barco, passeio de lancha privativo, trilha com guia nativo, né? Fotos com drone também, pessoal. Assim que acabar esse vídeo, vocês me chamam no WhatsApp. O meu número está no primeiro comentário fixado. Vocês vão fazer um passeio bacana aí com pessoas da confiança aí do guia nativo, né? Tem algumas parcerias bacanas aí. Aqui em Búzios nós temos, em qualquer lugar, né? Passeios de todos os preços e toda a qualidade. Mas eu fiz questão de estar fechando parceria aí com as pessoas certas, né? Tá dando super certo. Bom, aqui é o canto esquerdo da Praia da Ferradura. Esse daqui é o banheiro que eu falei para vocês, ó. Masculino e feminino, um banheirinho bem limpo, né? Tem os funcionários aqui da prefeitura sempre estão fazendo a limpeza. Aqui tem os quiosques também, ó. O pessoal aí faz a venda aí dos petiscos, né? Das bebidas, no modo geral. Bem bacana aí. Também é a última parada do passeio de buggy, né? Como eu falei pra vocês, vocês vão fazer a última parada aqui na Praia da Ferradura e vocês vão ficar o tempo que vocês quiserem, né? Aí depois, quando vocês quiserem voltar pra hospedagem, né? O buggy vem e leva vocês, tá bom? Então esse aqui é o cantinho esquerdo. Muito bacana esse passeio de buggy, pessoal. Dá em média 1h15 a 1h20 aproximadamente. Os pedalinhos aí pra vocês fazerem o passeio, ó. Isso aí, nós estávamos lá em cima e aqui na frente é a prainha da Ferradura, que eu mencionei para vocês. Agora sim, próxima parada aí, a próxima praia, vamos lá. Mais uma praia aqui, galera, vamos lá. Praia da Foca, pessoal, uma das menores praias de Búzios. É uma praia que muitas pessoas têm um carinho especial por ela, porque ela transmite uma energia super positiva. Infelizmente, né, tem essa pichação aqui na placa. Vamos dar um alô aí pra prefeitura, se puder fazer a troca dessa placa aí. E também os pichadores, quando a prefeitura trocar a placa, para não picharem mais, né? Vamos preservar aí, galera, porque senão a poluição visual terrível. Uma praia que vocês vão ver, galera. Olha só essa entrada aqui, que vocês podem ver que é diferenciada. É um cenário de filme, né? Só vocês vendo aqui, pessoal, como eu falei, por vídeo é bonito, mas pessoalmente é mais bonito ainda. Vocês têm que conhecer essa praia aqui, que tem uma energia super positiva, né? Para quem é sensível aí espiritualmente, vai saber o que tô falando. Bom, uma curiosidade bem legal aqui da Praia da Foca, galera, são esses quartzo branco aqui, ó. Enormes quartzo branco. Olha o tamanho desses quartzo, pessoal. Grande demais, ó. Tá vendo? Então, esses quartzo branco, quando chove bastante, né, eles se desprendem, né, formando aí as erosões. O que que seria? Os quartzo brancos se desprendem, sai rolando, vai lá para baixo até a Praia da Foca, que vocês vão ver esses quartzos aí fora da terra, né? Vocês vão ver ele bem destacado aí no meio da vegetação. São quartzos muito grandes, lindo demais. Para quem gosta aí de rochas, né? Búzios tem uma diversificação, né, muito grande. Quartzo branco, dique diabásico, né, que seria o magma vulcânico. Tem o mineral granada, que vocês vão saber já logo na próxima parada aí que mineral é esse, né? O que que ele faz, ó. O quartzo branco aqui, tem um aqui, tem outro ali, tem outros ali. Bom, aqui eu não considero como praia. Algumas pessoas falam que é a Praia da Sereia, sei lá, Praia da Foca.
mas eu considero praia se vocês tiverem acesso até o mar. Aqui tem areia, tem rocha e mar. Então, se não tiver acesso direto para o mar, eu não considero como praia. Então, esse daqui não é praia. A praia da Foca, ela tá escondidinha aqui, ó, na parte direita aqui dessa prainha. E vale destacar também essas areias aqui da Praia da Foca. São cascalhos de marisco, né? De conchas de marisco, né? Anos atrás, os pescadores, eles extraíam bastante marisco aqui das rochas. Fazia a coleta, né? A extração. E tiravam a proteína do marisco e ia jogando as conchinhas aqui. As pessoas vão pisando. E dá essa tonalidade aí de areia meio que farofada. Olha só como que essa praia é bonita, pessoal. Praia da Foca, ó. Acho que é a menor praia de Búzios, né? Uma das menores. Ela não tem infraestrutura de barraca nenhuma, né? No caso, vocês têm que trazer aí o lanchinho de vocês. Lembrando, se vocês trouxeram o lanchinho, pessoal, não deixem lixo aqui, né? Levam o seu lixo para casa. Ó, como que tem a piscininha aqui na frente, ó. Tá vendo como que é bonita? Aqui vocês podem entrar aqui nessa piscininha. E quem for mais aventureiro, vocês podem estar vindo aqui, ó, pro outro lado, tá vendo? E aqui é outra parte também, outra parte de areia. Lembrando que evitem vocês, é bom vocês evitarem pisar nas rochas por conta dos ouriços, pessoal. Então, local de rocha tem muito ouriço, tá bom? Tome bastante cuidado aí. Então essa seria aqui a próxima dica de praia aí para vocês, a Praia da Foca. E logo após a Praia da Foca, né, bem pertinho, vocês podem estar vindo aqui caminhando, é a Praia do Forno. Praia linda. Essa praia, ela tá ganhando uma repercussão aí, vamos dizer, internacional, né? Porque ela ganhou um prêmio há 2 anos atrás, aproximadamente. Uma premiação que se chama Bandeira Azul, né? Que seriam praias de qualidade, né? Um selo de qualidade, vamos dizer assim. O que, que seria a Bandeira Azul, Guia Nativo? Bandeira Azul, eles vêm para a cidade, né? Que a prefeitura coloca como candidata. Eles vêm analisar a água, né? Principalmente. E tiram de 80 a 120 análises da água. Se a água tiver tudo ok, né? Se a qualidade estiver boa, eles aprovam. Aí mandam um plano piloto para a prefeitura, né? Plano piloto seria o quê? Para poder ganhar essa Bandeira Azul. A construção de banheiros, né? Tem que ter acessibilidade aqui, ó, também principalmente para cadeirantes. No caso, ó, para o carro ali, ó, o cadeirante consegue descer com mais facilidade aqui. Tem que ter também estacionamento ali para as pessoas com deficiência, né? Idosos também, no modo geral. Vamos lá, mas o que é necessário? Segurança, conscientização ambiental, educação ambiental aí, tanto para os moradores quanto aí para os turistas. É proibido o acesso aí com caixa de som, bola no geral, né, de futebol no modo geral, e garrafa de vidro, tá bom? E também disponibilizam, tem que ter aí, a prefeitura tem que colocar cadeira de rodas anfíbias, né, que seria cadeira de roda que levam os cadeirantes até a água, né? Então isso daí também, uma inclusão social, é um dos requisitos para poder estar ganhando essa Bandeira Azul. Bom, a Praia do Forno, além da Bandeira Azul, ela também tem uma característica bem diferente das demais praias aqui de Búzios, é que ela tem areia rosa. Isso mesmo, a Praia da Areia Rosa nós temos aqui em Búzios, que tem 2 quiosques aí que o pessoal vende aí, drinks, né, petisco no modo geral. Esse daqui é o banheiro masculino, feminino, e do meio aqui era para cadeirante, né? Acessibilidade. Aqui tem os seguranças também, que eles não permitem hein, garrafa de vidro, como eu falei, parede de som, e tava até esquecendo, pessoal, cachorro. Aqui é o plano piloto, o que tem que ser feito para poder estar ganhando essa Bandeira Azul. Depois vocês podem ler com calma aqui, ó. Tá vendo? Programa Bandeira Azul, vocês vão vir aqui para praia do Forno e vão ler com calma para se informarem melhor, né? Não vou estar lendo aqui pro vídeo não ficar muito longo. A Bandeira Azul tá estiada aqui, ó. Estão vendo aí? E o bacana é que não é uma praia, não é uma bandeira, né, permanente. Todo fim do ano eles vêm para cá, faz uma análise geral. Se tiver tudo ok, eles renovam aí para o ano seguinte. Beleza, galera? Aqui, ó, acessibilidade para cá, ó. A cadeira de roda anfíbia consegue passar aqui pela areia e tá seguindo aí direto para o mar, galera. Só tem que também, ó, bastante lixeira espalhada. Então, essa conscientização ambiental para vocês, ó, joguem, deposito seu lixo aqui no local certo, tá bom? Na lixeira. Bom, aqui na Praia do Forno, vale ressaltar que tem muitas rochas.
né? Então eu aconselho vocês a entrarem aqui no cantinho esquerdo, que geralmente tem uma faixa de areia melhor para vocês estarem tendo acesso até o mar. Do lado direito ali é Praia do Forninho, que o acesso é apenas com a maré muito baixa, né? No caso aí da semana de lua cheia, ou alugando um caiaque aqui, o stand-up, ir lá pro cantinho, ou nadando também, para quem for bom aí de nado, vocês podem tá indo para lá. Eu acho que eu não esqueci de nenhuma informação aqui da Praia do Forno, só não vou ali embaixo, porque tem muita gente ali, ó, tem a faixa de areia rosa, só que a faixa de areia rosa ela fica mais visível quando a maré tá bem baixinha. A água tá bem cristalina hoje, tá bom aí para fazer um mergulho com snorkel, né? Para quem sabe, para quem gosta aí de observar a vida marinha, a Praia do Forno é uma boa opção para todos vocês, beleza? Vamos lá seguir agora para a próxima praia aqui do ladinho. Bom, dando sequência aí na próxima praia, após aí a Praia do Forno, que vocês viram a bandeira azul, né, da areia rosa, agora é a Praia Brava. Praia Brava, muitas pessoas têm um carinho especial por ela, principalmente aí os argentinos, né? Os argentinos gostam bastante dessa praia brava aqui. Praia muito bonita, vocês vão ver aí algumas características. Vamos começar aqui de onde que eu tô passando, galera. Essa quantidade de carros aqui, todos eles pagam o estacionamento rotativo, que está R$4,80 a hora, tá bom? Então, quem vier para cá de carro já vem sabendo que vocês vão ter que pagar esse estacionamento rotativo, que é a partir das 10 horas da manhã. Aquela moça ali de uniforme azul, então todas as pessoas que vocês verem com uniforme azul são os funcionários aí do rotativo, beleza? Eles trabalham aí com pacote diário ou vocês vão pagar a hora, né? Geralmente o pacote diário aí, acho que eles dão um descontinho, não sei, tem que pegar algumas informações depois aí com eles. Eu não pago porque minha placa é de Búzios, né? Então eu sou isento, pelo menos isso aí nós moradores não pagamos, né? Agora as demais coisas a gente paga tudo preço de turista, né? Que são valores bem altos, né? Principalmente para consumação no modo geral. Aqui é um beach club bem conhecido aí, a galera gosta desse beach club, é o Silk Beach Club. Nunca fui porque eu não gosto, né, nunca despertou interesse de um local desse, mas para quem gosta de beach club, né, música eletrônica, tem um bungalô, né, o despreguiçadeira que fica de frente para o mar, pode ficar à vontade, galera. Eles trabalham com diária, não sei, não vou fazer merchan aqui, mas também não vou passar informação errada, né, só vocês entrando em contato com eles aí. Vamos lá, aqui ó, a praia tá cheia, ó, muito carro parado. Eu consegui uma vaguinha lá em cima. Até dou essa dica pra vocês aí, ó. Não tenta parar muito aqui perto não, que pode ser que vocês não consigam vaga, né? Então, se vê uma vaguinha disponível longe, já enfia o carro logo e é isso. Já aproveita essa oportunidade do carro estar um pouquinho longe. Pelo menos achou uma vaga. Melhor do que ficar batendo a cabeça. Vamos lá, o acesso da Praia Brava é essa daqui, ó, galera, ó. Tem a escadinha, ó, bem legal essa escadinha aqui. Ela não é antiga, mas também não é nova, né? Da meio termo, a placa Praia Brava. O acesso aí, bem bonita. O meu é menor. Aí ganhou a coquinha aqui, ó. Davi, amigo deixou a coca aqui, ó. Aí, galera, praia, ó, como que a praia é muito bonita. E o pastel de camarão, bota na 17. A Praia da Brava, ela tem uma característica bem legal. Esse lado esquerdo que nós estamos tendo acesso, geralmente é um mar mais agitado. Mas como eu falei para vocês, ó, hoje o mar tá bem atípico, né? Tá bem calmo aí. Em todas as praias de Búzios, né? Seja na parte norte, parte sul, tá tudo bem calminho aí, sem onda, tá bem tranquilo. E principalmente na Praia Brava, que seria brava, né? Por conta do nome. Mas tá bem calminho. Aqui geralmente é uma onda muito forte. A galera vem surfar aqui, mas hoje tá uma piscininha calminha. E ali do lado direito, galera, é a Praia Brava também, só que é a prainha da Praia Brava, né? É outra praia aí que eu vou estar deixando e vou incluir também nesse vídeo de hoje, né? Essa prainha da Praia Brava. E agora a outra praia, que é diferente das demais praias, assim como a Praia do Forno, é a Praia Olho de Boi, uma praia de nudismo, né? Naturista. A Praia Olho de Boi, para vocês terem acesso, é apenas fazendo uma trilha lá no final da Praia Brava. No caso, você tem que ir direto, chegar no final da Praia Brava, vocês vão ver a placa Praia Olho de Boi, tá? Vocês vão entrar na trilha e vão subir aqui, ó, todo esse morro aqui. Um calor de 50 graus aí no verãozão aí, mas para quem gosta de praticar o naturismo, né, vale a pena lá vocês conhecerem. Eu ainda não gravei vídeo lá ainda, mas
mais pra frente eu vou estar indo lá pra poder fazer um vídeo aí pra vocês conhecerem, né? Eu vou bem cedinho pra não pegar, pra não filmar ninguém do jeito que vê o mundo. Bom, quando eu venho à Praia Brava, é raramente eu vir pra cá. Eu gosto de ficar aqui, ó, nesse cantinho direito. Esse cantinho direito, galera, é uma das águas mais transparentes de Búzios. Essa água aqui, ela parece um pouco com a água de Arraial do Cabo. Nela traz uma corrente de água cristalina ali, como vocês podem ver. Muito, muito boa. E também aqui a galera faz serviço aí de cadeira, né? Aluguel de cadeira, guarda-sol, né? Venda de bebidas e espetinhos também. Então nós temos aí três praias aí para vocês conhecerem. A Praia Brava, ali no canto esquerdo quando nós entramos. A Prainha Brava, que é aqui. E a Praia Olho de Boi, que é vocês fazendo a trilha, que dá aproximadamente umas meia hora daqui até o Olho de Boi. Beleza? Agora vamos lá. Partiu. Próxima parada. Tá quase acabando já as praias da parte sul. E aqui são as duas últimas praias da parte sul de Armação dos Búzios. Umas praias que, como eu falei, né, uma daquelas praias que poucas pessoas conhecem, né? Geralmente aí são os nativos, hoje a água tá espetacular, cristalina, que seriam a Praia do Castelo e a Praia do Criminoso na parte de cima. Então são duas praias aí da parte sul da cidade. Muito, muito, muito linda. E agora vamos aí começar a filmar as praias aí da parte norte, né? Aqui acabou já Búzios, né? Daqui pra lá é só mar. E tem ali as três ilhas também da cidade, que seria a Ilha de Âncora, essa aqui da esquerda, que geralmente as pessoas vão lá pra fazer o mergulho com cilindro, né? Como eu falei, eu faço mergulho com cilindro também aqui em Búzios. Muito bom, faz as fotos aí com a tartaruga. Ali é conhecido como Santuário das Tartarugas Marinhas. Essa ilha aqui do meio se chama Ilha dos Gravatais. É uma ilha que é mais pra pesca, né? Não é pra mergulho igual a Ilha de Âncora. E para ir direita aqui é Ilhote também, outra ilha aí para a pesca. Vamos lá, próxima parada aqui do ladinho, a praia de João Fernandinho. Vamos lá. Bom, pessoal, agora sim vamos começar a percorrer a parte norte de Búzios. Bom, o que que separa a parte norte e parte sul de Búzios? É exatamente aquela ilha lá em cima, que se chama Ilha Branca. Ali é o extremo da parte sul e o início da parte norte. A primeira praia aí que vocês vão conhecer da parte norte é a praia de João Fernandinho, onde eu tô apontando aqui, uma praia com água cristalina. É uma das minhas praias preferidas aqui na cidade. Com certeza o acesso é através de uma escadaria. Vão parar o carro na rua lá em cima e vão descer a escadinha. Uma praia que vocês não vão se arrepender, principalmente se tiver com um dia com bastante vento. Praia da Ferradurinha, geralmente ela fica bem abrigada aí, então geralmente o vento não bate ali com muita frequência. E depois, logo em seguida, é aqui onde que eu estou, bem aqui em cima, é a praia de João Fernandes, também uma praia com água cristalina. É uma praia que, quando eu quero fazer um mergulho com snorkel, eu venho quase sempre pra cá, porque aqui, ó, tem um parque de corais e também um parque aí, que é uma, na verdade, uma atração aí, que o Cuca, né, que é um morador aqui de Búzios, né, nascido, criado aí também, nativo, ele fez várias estátuas e fez um ponto turístico, né? Uma atração turística aí com essas estátuas, né? Tem bastante aqui. Isso também ajuda e facilita com que os corais eles consigam se desenvolver com mais facilidade. Então essas são as duas iniciais aí, praias aí da parte norte, que vocês não vão se arrepender. Uma praia boa, galera, bem completa. Aqui tem umas paradas também de passeio de barco, passeio de catamarã, passeio de lancha também, fazem a paradinha aqui, tá bom? Agora vamos dar sequência aí às outras praias aqui da parte norte, logo em seguida aqui da praia de João Fernandes. Agora, depois de João Fernandes, ó, mais uma praia aqui, ó, para vocês conhecerem, a Praia da Azeda. Também tem a bandeira azul, ó, proibido garrafa com vidro, cachorro, caixa de som, enfim, o mesmo critério que usaram, né, lá na Praia do Forno, né, da bandeira azul. Aqui na Praia da Azeda também é a mesma coisa. Aqui é o banheiro público. E aqui, ó, o acesso, ele foi recém-reformado para poder estar ganhando essa bandeira. Primeiro vamos aqui passar pela Praia da Azeda. O acesso à Praia da Azeda tem pela local aqui principal, né, que são as escadarias, né, ou também passar pela rampa lá nessa rua aqui, ó. Também acessibilidade para cadeirantes, tá bom, pessoal? Aqui uma das paradas de passeio de barco, passeio de lancha também. Olha só que marzão lindo. Vamos passar aqui pela escada, né? Que é a atração principal.
para vocês tirarem foto dessa escada aqui, galera. Vazia, tem que ser cedo. Esse horário agora. Quase que eu perco meu chinelo. Isso. Aqui às vezes eu faço um ensaio com drone, né? Pra quem quiser fazer ensaio com drone em uma praia, eu recomendo essa praia da Zeda. A gente vem cedo, mais 8 horas, no máximo 8 e meia, a gente chega aqui, pega a praia bem vazia, faz umas fotos aí e vídeo boiando, descendo a escadinha, fica bem legal. Vídeo na horizontal, na vertical na verdade, pra vocês usarem aí no Instagram. Aí pessoal, vamos ver se a praia tá cheia. Nesse mês de julho aí, vamos ver se essa praia tá cheia. Guia Nativo Búzios? Beleza, irmão? Te acompanha lá no canal, mano. Obrigado. Parabéns pelo trabalho aí. Hein? Obrigado, meu amigo. Satisfação. Qual é o seu nome? João Paulo. João Paulo. Forte abraço, João Paulo. Aí, João Paulo, inscrito do canal. Abração, João Paulo. Ih, rapaz, tá cheia a praia. É aqui, galera, na parte da tarde, geralmente a maré sobe muito. Então a faixa de areia, vocês podem ver que fica bem, bem pequenininha. Então a aglomeração aí aumenta muito mais. Então essa aqui é a Praia da Zeda. E lá do outro lado é a Praia da Zedinha. Para vocês terem acesso à Praia da Zedinha, é só andar aqui direto e ir para lá. É uma praia pequenininha, tem umas prainhas, tem uma piscininha natural lá para vocês fazerem umas fotos bem bacanas. E aqui vou uma dica aí, dica extra para vocês. Se quiserem ver o pôr do sol, aqui geralmente é bem bom também. Hoje parece que o pôr do sol vai ser bonito, tem poucas nuvens. E é isso aí, agora vamos descer aqui, ó, direto para se irmos para a próxima parada. Bom, pessoal, agora saindo da Zeda, né? Não tem erro, é só pegar aqui, ó, direto a gente vai descer esse morro aqui de um paralelepípedo e nós vamos ter acesso aí à Praia dos Ossos, também uma praia muito bacana que vocês vão conhecer agora. Bom, comprometido aqui, ó, próxima praia, Praia dos Ossos. Praia calminha também, como outras praias aí que vocês estão vendo da parte norte. A Praia dos Ossos também é bem calminha, tranquila, boa pra criançada. Agora a maré tá bem alta, galera, a faixa de areia diminuiu bastante. Essa maré alta, ela tem aí, principalmente quando estamos aí na semana de lua cheia, né? A semana de lua cheia, quando a maré sobe, ela sobe bastante. Vou vir aqui pra vocês verem como que é a Praia dos Ossos, ó, tá vendo? Aqui ela serve principalmente como ancorador de barco, quantidade de barcos aqui ancorados. Também tem um pessoal que vende petisco, né, bebidas. É isso, tá vendo? É uma das praias aí que eu recomendo fortemente para quem tá com criança, né? Porque ela não tem aquela profundidade, né? Vocês conseguem ter uma parte rasa aí numa boa extensão aí para dentro do mar, tá bom? Vamos lá. A próxima praia que é depois da Igreja de Santana, logo depois daquele morro ali. Bom, agora eu vou ensinar vocês a chegarem até outra praia. Essa aqui é a Praia dos Ossos, tá bom? Finalzinho aqui, canto esquerdo. Agora para vocês terem a praia que eu vou mostrar para vocês agora, nós vamos passar por aqui, ó. Essa aqui é um ponto turístico também, ó. Se chama a Igreja de Santana, é a padroeira da cidade. Vamos passar aqui pela escadinha. É um dos acessos, né? Lembrando que tem esse acesso aqui e tem um acesso ali pela parte de trás da igreja, na rua lá. Tá bom? Essa aqui, ó. Igreja de Santana, Búzios. Vou subir aqui. É, tem acesso. Então nós temos aqui a Igreja de Santana. E atrás da igreja tem um cemitério da cidade. Cemitério aqui, ó, atrás. Cemitério em gaveta. A gente segue reto aqui e já tem outra praia aí pra vocês conhecerem. Se chama Praia da Armação. Tem esse nome porque os pescadores, eles faziam a pesca de baleias, né? E para poder guardar o equipamento, os arpões, né, no modo geral, eles fizeram armações de madeira, né, tipo cabanas de madeira, armações mesmo, para poder estar guardando esse material. Capturavam essas baleias e levavam até a Praia dos Ossos, onde nós estávamos agora, para fazer a extração do óleo dela, né? O óleo da baleia servia para fazer as construções civis e também a iluminação pública. Que inclusive a Igreja de Santana, por onde nós passamos agora, ela foi construída aí com óleo da baleia. A base aí dela
ela tá de pé até hoje, né? A estrutura. Lógico que tiveram outras reformas, mas a estrutura mesmo está de pé, firme e forte até hoje, galera. Bacana. Aqui, ó, Praia da Armação, ó. Então a Praia da Armação, a Igreja de Santana e a Praia dos Ossos, elas têm aí uma história, né? Uma vai interligando a outra. Olha como que a praia é bonita. Também tem essa plaquinha pra vocês tirarem foto. Eu amo Búzios. A praia, ó, água cristalina. Vendo como que é bonita? Praia boa pra criança também, galera. Ali tem um pier, pra quem quiser pular ali pra se divertir um pouquinho. Dá pra pular, mas tem que, a maré tem que estar bem alta, tá bom? Pra poder não se machucar. Vamos lá. Aqui nós temos aí os pontos turísticos da cidade também. Essa parte aqui é o centro de Búzios, pessoal. O que que seria? A Orla Bardot, que dá início aqui na frente, né? Começa a Orla Bardot. E seguindo direto pra lá, nós vamos passar pelas estátuas dos três pescadores. A estátua aí do Juscelino, a estátua da Brigitte Bardot, que é muito famosa nessa estátua aqui em Búzios, e também a Rua das Pedras, tá bom? E em frente à Rua das Pedras nós temos aí a próxima praia, que se chama, vocês vão ver agora. Vamos lá, só seguir direto aqui que a gente passeia nessa praia. Bom, pessoal, como eu falei pra vocês, né, nós temos aí depois da Praia da Armação aqui a Orla Bardot. As estátuas estão aqui, ó, ali é o Juscelino, aqui é os três pescadores, eu tô apontando. E antes de ir para a próxima parada, eu vou passar aqui, ó, com o amigo Edalho, da Água de Coco. Ele fica bem aqui na Orla Bardot, vendo? Para dar aquela hidratada desde cedo, fazendo aquele vídeo, galera, que vocês estão acompanhando aí, todas as praias de Búzios em um dia. Agora tem que hidratar para poder continuar, né? Que tem bastante praia pela frente. Aqui, Aleph, ó, Guia Nativo Búzios, olha aqui, ó. Ah, é o chaveirinho aqui, galera, ó. Tá vendo? Guia Nativo Búzios. Isso daí, Edalho, agora vai ser o selo de qualidade. Quem tiver o chaveirinho é porque tem qualidade de serviço. Valeu. Valeu. Agora sim, pessoal, Praia do Canto, galera. Praia bonita pra caramba. É uma praia que ela não tem muita fama, quase ninguém conhece essa praia paradisíaca, né? Não sei porquê, a galera não conhece muito. Mas ela fica, pessoal, pra vocês se localizarem, ela fica logo no finalzinho da Orla Bardot, né? Eu passei ali no Edalho, né? Onde que o Edalho vende água de coco. Vocês continuam andando sentido a Rua das Pedras. Então, aqui, ó, Praia do Canto, pessoal. Tá bem movimentada, tá cheia pra caraca. Tá vendo que a maré tá subindo pra caramba. A faixa de areia diminuiu muito. A Praia do Canto, ela não tem quiosque, né? No caso, você não consegue fazer compra de petisco, bebidas, né? No modo geral. Então, vocês podem almoçar na Rua das Pedras, né? No centro. E depois do almoço, vocês podem vir pra cá, né? Curtir aí essa linda Praia do Canto, galera, ó, movimentada. Ali é a Ilha do Caboclo, né? Já fiz um vídeo lá, mas eu vou fazer outro atualizado. E sentido aqui, ó, acabando a Praia do Canto, vocês vão continuar pelas rochas, que será a segunda praia que eu tô falando pra vocês, que é a Praia dos Amores, da parte norte. Lembra que a gente foi, eu falei pra vocês da Praia dos Amores na parte sul, né? Lá na Ferradurinha. Então essa daqui é a Praia dos Amores da parte norte, pessoal. Fica, como vocês estão vendo aí, a praia muito bonita, calma. E depois da Praia dos Amores, nós temos aí a Praia das Pedrinhas, né? Perdão, tem a Praia das Virgens, que também é uma praia pequenininha. É uma das menores praias também. Ela até, eu acho que ela é até menor do que a Praia da Foca, onde nós fomos conhecer ainda há pouco. E depois a Praia das Pedrinhas. E sentido, depois da Praia das Pedrinhas, nós temos aí a Praia da Tartaruguinha. E logo depois aí a Praia da Tartaruga, uma praia ideal aí para a criançada aí de todas as idades, né? Então temos essa sequência aí de praias, né? Praia do Canto, a Praia dos Amores, Praia das Virgens, a Praia das Pedrinhas, Tartaruguinha e Tartaruga, beleza? Agora vamos lá, a próxima parada aqui, a próxima praia para vocês conhecerem. E agora estou levá-los para conhecer a maior praia de Búzios. É a Praia de Manguinhos. Ela tem 8 km de extensão. Essa parte aqui é praticamente na parte central da Praia de Manguinhos, né? Ela tem o canto esquerdo, o meio e o canto direito. Estou aqui na parte central. Aqui tem um parquinho, uma academia aí que a prefeitura fez, né? O ar livre, muito bacana. A praia geralmente ela não fica muito movimentada, mas hoje ela parece que tem a galera aí curtindo, né? Férias é da criançada, mês de julho. Aí o bem limpinho, nós temos aí, ó, as lixeiras, né? Pra descartarem o lixo corretamente, tá bom? Aqui pro meu lado direito, pessoal, olha, a praia tá cheia hoje, né? Tá bem movimentado. Pro meu lado direito tem o Porto da Barra,
que é o polo gastronômico, né, para vocês verem aí o pôr do sol da cidade de Búzios. É o melhor pôr do sol de Búzios, é o Porto da Barra. E na frente tem um pier de manguinhos. Lá no canto direito, lá no finalzinho da praia de manguinhos, tá vendo que ela é bem grande, 8 km, como eu falei, tem o pier da Barracuda, que é um pier de madeira também, que seria uma atração diferente aí para vocês conhecerem também, para poder pegar o pôr do sol. Para poder pro pier da Barracuda é apenas com a maré baixa. E aqui, ó, ali lá na frente ali já finaliza aí a praia de manguinhos e vamos dar sequência agora na próxima praia que vocês vão ver. Já tá quase acabando já as praias aqui da parte norte. Vamos lá. Bom, para termos acesso aí à próxima praia, nós temos que fazer essa pequena trilhazinha aqui. Bem tranquilo, bem fácil, bem arborizado, bastante sombra, né, como vocês podem ver. Mas antes de chegar até a próxima praia, que eu vou estar mostrando para vocês, pessoal, nós vamos passar em outra praia. Na verdade, nós vamos ver de cima, né, que é a Praia da Marina. Ela está aqui no meu cantinho direito. A Praia da Marina é a praia logo em seguida aí da Praia de Manguinhos, né? Da onde nós estávamos na última paradinha. Praia da Marina, vocês podem parar o carro bem pertinho dela e ter acesso. É uma praia que não é muito conhecida. Na verdade, essas praias finais aqui não são muito famosas, né? Muito conhecida. Mas ela é bem boa. Deve ter uma extensão de areia talvez de 1 km. Quase ninguém vem, são mais moradores aí aos finais de semana. Aqui não tem, se eu não me engano, não tem hospedagem. Se tiver hospedagem, hotelaria, posso estar errado. E não tem venda de nada, né? Petisco, bebidas, nada. Traga o seu lanchinho aí para vocês não ficarem com fome. E aqui, ó, a gente vai para a Praia do Pai Vitório. É só pegar essa trilhazinha aqui, ó, direto. Chega lá, se banha. Também é uma praia que não tem nenhuma tipo de infraestrutura. Quiosque, barraca, nada do tipo. E a única alternativa, uma das únicas, né, é por essa trilha aqui ou pela pedra ali saindo da Praia da Marina. Vocês podem ter acesso também até a Praia do Pai Vitório. E eu já ia me esquecendo de duas praias ali próximo ao Pai Vitório. É a Prainha do Pai Vitório, que fica do outro lado, pequenininha, que geralmente quando eu quero ir pro Pai Vitório eu fico lá do outro lado. Praia pequena, muito linda, coberta de vegetação. E também do lado esquerdo, ali em cima do ponto do Pai Vitório, tem a Praia dos Caboclos, né? Ou a Praia dos Maribondos, aí, como algumas pessoas nativas chamam. Bom, então são essas duas praias aí que eu acabei pulando. Vamos lá, e dando sequência aí, depois aí da Praia dos Caboclos ou a Praia dos Maribondos, nós temos aqui para trás o Mangue de Pedra, um lugar bonito também. Mangue raro, é um ecossistema raríssimo, né? Que só tem aqui em Búzios, Cabo Frio e Arraial do Cabo. O que diferencia esse mangue para os outros é que ele não tem rio de água doce alimentando ele. Tá bem ali para trás. E um pouco mais para frente, depois do Mangue de Pedra, nós temos aí a Praia da Gorda, galera. Praia da Gorda, pouquíssimas pessoas também conhece, já ouviu falar. A Praia da Gorda tá bem aqui, ó. Uma praia calma, só que ela tem muita pedra. Tá bom? Então, se vocês forem entrar nessa Praia da Gorda, tem que tomar bastante cuidado para não se machucarem nas rochas. E depois da Praia da Gorda, para finalizar, a última praia de Búzios, ou a primeira aí, depende de onde que você vai iniciar ou finalizar. No caso do vídeo, é a última, com chave de ouro. Essa linda praia aqui se chama Praia da Rasa, galera. Praia bem, assim, característica principal dela é a água geralmente é bem assim turva, né, por conta aí dos ventos fortes e por ela ser bastante rasa também, né, dando a origem do nome da Praia Rasa. E tem aqui, tem uns barquinhos, né, tem uns pescadores, a colônia dos pescadores aqui para baixo, tá bom? Então é isso daí, foi um dia praticamente inteiro fazendo esse vídeo. Confesso que estou bem cansado, é normal, né, que andei bastante. É isso aí, galera, chegaram até o final. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal. Quiserem fazer algum passeio aí com guia nativo, conhecer melhor aí as belezas que poucas pessoas conhecem, me chama no WhatsApp. Meu número está no primeiro comentário fixado. Valeu, galera. Até a próxima e tchau, tchau.